Olá, tudo bem com vocês? Espero de coração que esteja tudo bem aí. Aqui, graças a Deus, está muito maravilhoso. E hoje eu vim trazer essa delícia para vocês. Nós vamos estar preparando um recheio de nozes, um recheio muito simples. Vamos fazer um aí, tipo brigadeiro. Vamos usar uma caixinha de leite condensado, meia caixinha de creme de leite, cerca de 75 gramas de nozes. Eu gosto de usar a noz chilena, que ela é um pouquinho mais baratinha e tem um sabor muito gostoso. Então, normalmente eu já compro assim esse pacotinho, que geralmente ele vem 75, 80 gramas, aí eu uso ele todo de uma vez. Essa minha câmera, ela tá focando, desfocando, né, toda hora. Não sei o que tá acontecendo, gente. Eu uso in natura, tá? Esse daqui eu não torro. O amendoim e o avelã eu costumo usar torrado, mas a nozes eu uso bem in natura, fica muito gostosa. Eu gosto muito de nozes, gente. E eu trituro assim, ó, manualmente mesmo com o rolinho, né? O rolinho não, o martelinho de carne, né? Do mesmo jeito que eu trituro os negrescos, os Oreos, esses biscoitinhos, né? Só bater mesmo até ficar bem trituradinho. Aí ficam uns pedaços maiores, uns menores, né? Eu costumo cozinhar tudo junto, todos os ingredientes. Tem quem prefira colocar depois as nozes, né? Só depois de cozinhar. Mas eu já fiz o teste, eu não vejo diferença nenhuma. A nozes fica do mesmo jeitinho se cozinhar junto ou se acrescentar depois. Então você faz aí conforme você preferir. Eu já coloco tudo junto que já faz o recheio tudo de uma vez. Panela grossa e espátula de silicone são essenciais para a gente estar dando ponto nos nossos recheios e nos nossos brigadeiros de enrolar também. Então, se você não tem, é importante providenciar, tá? Essa espátula aqui é da Eletropag, nossa parceira, né, do misturador. Tem lá para comprar também. Você pode estar entrando em contato com a Vanessa, né? O telefone dela sempre está aqui embaixo na descrição. Mas é importante, tá, gente? Essas espátulas de silicone vocês encontram aí em vários lugares para comprar. E é essencial aí para quem trabalha com os doces. Mistura bem antes de levar ao fogo, sempre mistura bem todos os ingredientes e vai lá no fogão. Fogo alto ou fogo baixo, fica da sua preferência. Eu sempre gosto do fogo alto porque vai rapidinho, tá pronto. O tempo também não dá para estimar, pois vai variar aí de acordo com os ingredientes, que tem muita variação, mesmo utilizando a mesma marca, dá variação na textura. Então, se o creme for mais líquido, vai demorar mais tempo, se ele for mais consistente, vai levar menos tempo. E isso mesmo usando a mesma marca, dá essa variação. Imagina usando outras marcas, então. E também tem a questão do fogão, né, que uns são mais potentes que outros. Então, tem que prestar atenção mesmo é na consistência do recheio. E eu vou mostrar o ponto certinho para você. E olha só, gente, rapidinho deu ponto aqui, me distraí quase que nem grato para vocês. Acho que não deu nem 5 minutinhos. Esse fogão meu aqui, ele é bem forte. E é esse que é o ponto, ó. Ele começa a ferver bem e querer começar aí a desgrudar nas laterais. A gente já desliga, né, para ele não ficar firme demais. Eu sempre guardo assim, ó, com um saquinho em cima, tá? E olha só, gente, a consistência que fica, que coisa maravilhosa. E era isso que eu tinha para hoje. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!